É pela ponta esquerda, é bola perigosa, tá chegando o Wesley, puxou cruzamento de cabeça, tira a defesa da equipe do Sport Lopes, sobrou com a Academia pro gol, Neto faz a defesa, Academia domina a bola ali, o zagueiro Straub tocou puro para o Wesley, boa bola o Gabriel, linda fita, abriu espaço pro Robson, dentro do gol. Esse aí é o Éder. Tocou de lado, bola à frente, trabalha, triangulação, Academia, meteu na frente, é perigo de gol, puxou finta debaixo das canetas, sobrou na área, tira de qualquer maneira, volte para a equipe do Sport Lopes, mas que quem sabe, Thiago Edlis para o Ivo, esse é bom, olha a marcação, segura para o Wesley, puxou, meteu de perna direita para fora do gol. Chutou sem muito. Demora fazer a marcação. Olha só, Cristiano! Na